quando a gente manipula a articulação, a gente rompe, né, dentro da cápsula articular a gente tem um líquido. Esse líquido ele vai se acumulando, ele vai formando uma estrutura dentro da cápsula que ela rompe e volta a ser líquido de novo. Aí você tem a liberação, ou você tem um barulhinho lá famigerado que as pessoas muitas vezes odeiam e outras que adoram tanto. E faz mal, Gilson? Não, ao contrário, né? Quando a gente força uma articulação, a gente estimula a liberação de mais líquido sinovial. Então a gente ajuda na lubrificação articular. Tanto que a minha articulação não tem nenhuma deformação. Eu tenho o hábito de manipular.